A cada sorriso e esta boa disposição representa uma mulher guerreira e mais confiante. Isto depois de vencer um câncer de mama. Vera Silva tem 39 anos e há um mês terminou o tratamento contra o câncer. Descobriu a doença em novembro de 2017, depois de ter percebido de um pequeno caroço na sua mama e efetuado uma consulta no ginecologista. Feitos os exames no mesmo ano que saíram os resultados, teve a confirmação de que se tratava de um câncer de mama. Sem se abalar, esta foi a sua reação. Claro, foi palavra que vem na cabeça. Deus dá força para sair dessa. Vera teve que fazer a mastectomia radical, ou seja, retirada de toda a mama e, no seu caso, a mama esquerda. Depois continuou o seu tratamento aqui em Cabo Verde com quimioterapia, mas depois teve que deslocar-se a Portugal para dar continuidade ao seu tratamento, nesse caso, a radioterapia. Quando ainda chega na médica, ele fala, não, mas tem que fazer uma operação de emergência. Aquela hora vai fazer marcação, qualquer coisa, para fazer um, e cirurgia. Aquele dia que eu fazia ano, canta parabéns, levanta cedo, não vai tramar. Como é de, nem a cabeça eu faço. Se acontecer alguma coisa de mal, pelo menos minha família, estou já contente, estou já triste. Era o último dia que eu podia sábado junto com ela. De referir que o câncer de mama é o primeiro ou mais frequente nas mulheres em Cabo Verde e tem-se constatado que a doença é diagnosticada numa fase tardia. Santiago, Fogo e São Vicente são as ilhas com mais casos de cancro de mama. Nesse momento, por exemplo, temos em tratamento 66 mulheres com cancro da mama. Infelizmente, ainda na nossa população, a doença é diagnosticada numa fase tardia. O que leva à mortalidade é porque o diagnóstico é feito, na maioria das pacientes, numa fase já avançada da doença. As chances de cura do câncer de mama são de mais de 90% quando diagnosticadas logo no início. Para isso, a indicação é que todas as mulheres, a partir dos 40 anos, façam a mamografia como exame de rotina. Também é preciso ficar atento aos fatores de risco. O sexo feminino já é um fator de risco, já que o cancro é 100 vezes mais frequente nas mulheres que nos homens. Com a idade, temos maior incidência de cancro. Em relação ao fator hereditário, também temos de 5 a 10% do cancro. Temos pacientes também com antecedentes familiares de cancro da mama. Aumento da densidade mamária, esses são alguns fatores, ou algumas mulheres que receberam radioterapia sobre a região torácica numa idade muito jovem. Existem outros fatores que são modificáveis, como o estilo de vida. E retornando ao caso de Vera, depois da retirada do seu seio esquerdo, focou na continuidade do seu tratamento e só pensava em vencer esta luta, deixando toda a negatividade para trás. A médica perguntou se queria fazer reconstituição de seio. Eu falei, nunca tem dinheiro para pagar. Eu falei, não, aquele acordo que tem entre Cabo Verde e Portugal não tem o mesmo direito como o português tem. Lá que eu falei, ok. Deixar um fala com a família para onde deixa o filho para trás. Nunca podia tomar uma boa decisão sem consulta o restante. Minha família foi apoiando naquele aspecto ali e falou, já que você lá, vou continuar. Acaba para ficar na Portugal, quem faz tudo aquele procedimento, quem faz a reconstituição de seio. Manter o equilíbrio emocional do paciente é fundamental no tratamento, pois desenvolvendo um quadro de depressão ou de ansiedade, pode levá-lo a desistir. O paciente no tratamento de câncer precisa de uma atenção multidisciplinar.
não é? Os vários, a equipa, não é? Tem que ter uma equipa multidisciplinar a atender os pacientes com câncer. Logo, o atendimento psicológico, o seguimento para o paciente lidar com a doença, aceitar e lidar, e também para a família ter o suporte emocional, claro que essa parte é muito importante para o enfrentamento da doença. Força psicológica demonstrada pela guerreira Vera, que focou na sua cura. Tinha procedimento tudo, nunca houve ruído de alguém. Aquele medo que alguém te falou, que houve com alguém, atrasou o processo. Uma faça tudo ruído que tinha na minha redor, me foca naquele objetivo que me tive, de cura. Nunca foca na doença, foca na minha cura. E no período de tratamento, a reconstituição do seio, Vera não se deixou abater e começou a fazer voluntariado. Entrou no mundo da moda, passou a pintar, a conhecer os lugares turísticos de Portugal, tudo como forma de terapia. Tudo alguém que está aqui hoje, tendo um cancro, logo automaticamente não está bem para a sentença de morte, que é a verdade. Depois de morrer um alguém antigo, mas você ressuscita um alguém totalmente diferente que você era. Como a quinta falha, mesmo foi como um fênix. Ressuscita na meio de cinza. Torna um Vera diferente, um Vera mais confiante, um Vera sem medo. Um processo de autoconhecimento de bom mesmo. E lá que me procura, lá que me faz assim, tive força suficiente para sair dessa. Uma força que deixou a família orgulhosa e que vê nela um exemplo a seguir. Hoje não é ele um alguém cheio de força, ficou orgulhosa de minha filha. Naquela situação mais dolorosa, ele também cheio de força. O que vai fazer, Betadinha? Para fazer licença, para dele aquele comida, que ele fosse. Bom, ele tão pouco, é que põe pessoas se também na chão. Sei. Se é força, ele é uma força, gosta de ser mulher de trabalhar. Que a doença lhe vem mal, que também acorda bem. Me sente ele muito mais madura, com muita mais força, mais garra, e Vera realmente inspirou. É dar uma lição, é dar uma lição de vida que ninguém se esperava de ver. Ainda na luta contra o câncer de mama, temos uma outra guerreira, Ariana Monteiro, que descobriu a doença em 2014. Momentos que disse não terem sido fáceis, mas que foram superáveis com a ajuda dos familiares. No momento é um espanto, é um lamento, sobretudo para mim e para a minha família, por ter já passado por uma situação de câncer na família e com resultado negativo. Então foi logo um choque, né? Mas acho que aquele apoio a mim mesmo também transforma. E vou tendo resultado, se me aqui, boa busca, me incrível, tipo, me falo, não crê, não crê, luta, não crê para frente. Minhas irmãs, toda a minha família admira a própria minha reação. Não teve coragem para minha filha, tinha meu filho de 12 anos. Era tudo. Ele que foi a foco, não tinha família. E eles dão aquele tudo apoio para sim ter coragem mesmo de ultrapassar. Duas histórias de superação e que hoje ambas as nossas entrevistadas já têm em mente como querer seguir a vida. Vera, depois de 4 anos, tem muitos projetos pela frente. E Ariana, 7 anos depois, escreveu um livro para ajudar outras mulheres a superarem e seguir em frente. Naquele propósito de minha vida e que partilha a ciência está a fazer, me acaba para sentir motivada, assim, a escrever um livro. E eu que acaba para decidir. E graças a Deus já tenho já um meu projeto concluído com aquela mensagem de motivação para outras carreiras e outras pessoas, porque família também sofre naquele momento. Meu plano bem, cima aquele trabalho que estou fazendo em Portugal, continuar a fazer ali, dar apoio às mulheres, não só mulher vítima de cancro. Tem que ser mulher que te inspira outra mulher. Também tem mais um recado para fazer. Já não chega a hora para não ter nosso próprio hospital de oncologia de raiz. Para Portugal que só consiga dar mais vazão a muita coisa.
Eu tive a oportunidade, mas eu também creio para todo o cabo-verdiano ter a mesma oportunidade que eu tive. Mas perante a lei, qual os direitos de uma pessoa que está doente ou incapacitada de trabalhar devido a esta doença? Portanto, aí entra questões do direito à saúde e os direitos da segurança social, que ambos são direitos económicos, sociais e culturais que se estão previstos na Constituição de Cabo Verde, nos artigos 70 e 71. Vendo a Lei de Bases de Saúde Pública, elenca num dos artigos, artigo 23, um conjunto de direitos que é designado Estatuto dos Utentes. Então, direito a ter informação, direito até a uma alternativa de tratamento e diagnóstico, direito a um cuidado de saúde de qualidade. E, é claro, essa mesma lei estabelece uns limites em termos de qualidade desse cuidado de saúde. Por quê? Porque nos direitos, digamos, nos direitos à saúde e nos direitos de segurança social, funciona aquilo que é designado do princípio da reserva do possível, ou seja, não é um direito de liberdade e garantia, mas um direito económico, social e cultural. Então, o Estado tem a obrigação de garantir esses direitos, mas numa medida do possível daquilo que o Estado consegue fazer. Com certeza, a batalha não é fácil, mas como as nossas entrevistadas, mulheres determinadas e exemplos de inspiração e que também decidiram lutar e vencer a luta contra o cancro, assim que está a passar por este momento difícil, não duvide da sua força. Acredite e tenha esperança que vai vencer esta batalha contra o câncer.